Na noite de ontem, aconteceu a formatura de alunos do Instituto Federal do Maranhão, IFMA Campus Codó, na Igreja Batista Missionária. A formatura é um momento de celebração e orgulho para os alunos que estão se formando, seus familiares e também para seus amigos. É uma oportunidade de comemorar a conquista de um objetivo importante e olhar para um futuro com esperança. Na oportunidade, além da presença dos familiares dos formandos, estiveram presentes autoridades políticas e empresariais, que sempre dão apoio e ajudam a instituição. O empresário Chiquinho UFC falou sobre o momento. Eu acho que nós vivemos um momento muito importante no nosso Codó. Nessas 3, 4 semanas, eu participei, eu acredito, de mais de 300 formaturas de jovens. Então, isso mostra a vontade, isso mostra a determinação dos jovens. Eu tenho certeza que o futuro de nossa cidade, o amanhã da nossa cidade está na mão dessa juventude. Essa juventude que quer mostrar serviço, essa juventude que quer vencer, essa juventude que precisa do nosso apoio, essa juventude que precisa do nosso carinho. Aqui eu quero parabenizar ao professor Watla, que é diretor do IFLA. Quero parabenizar todos os professores, quero parabenizar os pais dos formandos aqui presentes, da alegria deles, da satisfação deles, e quero parabenizar esses bravos futuros professores aí, agropecuário, agroindústria, enfim, todos aqueles formandos. Parabéns por todos vocês. A formatura é um momento marcante na vida de um aluno. É um marco de transição para uma nova etapa, marcada por desafios e oportunidades. É um momento de gratidão aos professores e os familiares, que apoiaram os alunos ao longo dessa jornada. Para Kelly Lohane, que se formou juntamente com seus colegas, esse é um momento emocionante na vida dela. É muito emocionante, porque a gente luta e a gente precisa da dedicação, né? A gente fica muito feliz, que a gente se esforça cada dia para isso. Você esperou por esse momento? Sim, bastante. E agora é só momento de quê? Marcar e conquistar mais coisas. É, conquistar mais coisa, continuar e lutar sempre. O senhor Antônio Rodrigues, de 63 anos, concluiu o curso através do PROEJA, que é a educação de jovens e adultos que sonham em concluir o ensino médio e também o técnico. Ele fala do seu sentimento em estar se formando. Meu sentimento no dia de hoje é um sentimento muito forte. É a dose única, né? Porque a gente, muito tempo eu fiquei descansado, mas agora eu quis fazer. E para mim é uma grande honra, viu? É um sentimento sem igual. Dia de receber essa formação sempre é um dia muito esperado. Quando a gente foca de vez, a gente fica já aguardando que vai chegar. Mas quando chega, parece que é mais do que você, a sua expectativa. O diretor-geral do IFMA Campus Codó, o Ad Castro, falou sobre esse momento, que é um momento único na vida desses jovens e adultos que se formaram e do coroamento de todo o trabalho prestado pela instituição. É o coroamento de todo o nosso trabalho, né? É um trabalho realizado ao longo de 3 anos com esses alunos e agora já formando, né? E nós temos um diferencial que eu entendo como sendo de relevância, que além da formação do ensino médio, ele tem uma formação técnica. Esse aluno, ele sai com uma profissão. E esse momento é o momento onde eles estão sendo graduados, digamos assim, né? Estão sendo formados com essa formação técnica na qual os habilita profissionalmente a exercerem uma atividade. Então, esse é o momento que o Campus Codó apresenta à sociedade os técnicos mais recentes formados e dessa forma a gente congratula a todas as pessoas e agradece a participação e os convidados, inclusive de várias entidades, inclusive o seu Chiquinho da UFC presente aqui também. Para a gente é satisfatório ter pessoas participando desse momento festivo. O diretor de desenvolvimento educacional da instituição, Janderson Silva, ressalta a sensação desse momento. É uma sensação de dever cumprido. O IFMA Campus Codó entregando para a sociedade estudantes, né, agora formados, né, em cursos técnicos integrados ao ensino médio, cursos esses
de agropecuária, agroindústria, informática e meio ambiente. Temos aí em torno de 120 estudantes entregues aí para a comunidade, profissionais formados numa das melhores instituições de ensino de Codó.